Bom dia, crianças! Como é que vocês estão nesse feriado? Hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma receita muito refrescante para esse calor de Salvador. Vamos lá? Nós vamos fazer sorvete com apenas 2 ingredientes: creme de leite, 2 caixinhas, e leite condensado, 1 lata. Vocês também podem usar uma caixa de leite condensado e latas de creme de leite, sem problema. Então, vamos lá. Tudo para abrir as caixinhas ou para abrir a lata, tá certo? Não faça isso sozinho porque você pode se cortar. A única coisa que a gente vai fazer é colocar tudo dentro de um liquidificador. Aí a gente pode colocar esse pão duro aqui, se couber, para poder não deixar sobrar nada. Quem quer lamber a lata? Vamos colocar os cremes de leite. Esse aqui entra mais fácil. Pronto? Agora é só bater, bater e bater. Pode desligar. Vamos? Encontre um pote com tampa em casa e aí você vai colocar o sorvete dentro dele. Depois disso, a gente leva para a geladeira. Prontinho! Hora de colocar o sorvete no freezer e esperar até o próximo dia. Amanhã ele vai estar prontinho para comer. Um beijo, galera! Bom feriado, saudade de vocês e até a próxima!